adora maromo come se acredita cara que maromo lhe são tudo né a tu defende e tenha dignidade no ver ema homos somáticos e tenha bem hambrik e tenha bem bele hatte que baleten e tenha bem sentimentos humanos né maromo não confunda nida maromo não confunda em rua a tu ita bele moris e te moris quando ita hadomi homo vivens e te moris quando ita hadomi. Quando ele está dormir, tem estresse, tomate de estresse, estroco, Santa Cruz. Vai para Santa Cruz. Agora, vê que o senhor se acabar na condição, entendeu? Então, vai ser terceiro, ou em local, e vai fazer lá em outro ano. Mas vê, tem o destino, mas não vai. Não é? É, mas não vai lá dormir, nem lá morrer. Terceiro, homo sapiens. E domingo, o Lourão Santo será na missa que tem serviço. Será na barra que tem que lavar a missa. Não é lá os homo sapiens. Ou lavar a missa, ou a menina que decora, não é? Ou lavar a missa, ou a liurai. Ou lavar a missa, ou a liurai, ou lavar a missa, ou a liurai. Ou lavar a missa, ou nem na cloque também, ou participa em uma romana família. Ou a liurai, ou lavar muito com uma romana, não é? Homo sapiens. Hat homo volens, e tem vontade de te formar a família. A pau a massa de haruka deita desde que quando para treinar e tal, e está abambendo a tensa e uma badinas, é uma cumpridor, é uma nebe haltuir, halbuat nebe dia, ou fim haluata a pau a massa de hasekeras. Então, nem para ir treinar e tem vontade, é uma nebe que vontade, é uma nebe hakarak dia que nem. Lima homo loquens. Lali ke bakumal, lali ke tukumal, lali ke istur mal, kolia ba malu, lali ke ho malu. Oh iya, maromo tau nibum per kolia, explika ba malu, buat rumah ni memang ke hal teru so. Om loquens. Ini tani direitus humanus. Ite direitu atu kolia, la vele tak ema nibum. Tu ir fali mai om sosialis. Kata, ite ne muris mai per tu hamutu ke ema sirselu. Feto buka hamutu ko mane, mane buka hamutu ko feto per sai dedit, sai maroma. Entau ia ukumfuan neng, kata nuin kata tete kata lu salfu. Ita label haketa kan ho hanui naat, hakara kaat sira. Mai be hanui halibur malu ia domin. Ne homo sosialis, situ homo culturalis. Ita tarabandu prema label boki teni tos, ita taubaliza, ita kolia. Ita respeita malu, respeita mesilu kinesa san. Kita nau kita loa tema, homo culturalis. Culturalis kita ofier hima roma ke leten, nebesei fohano. Dal roma bel simu batar fohuk muslimus, dal roma dia kumane. Tama di tala bel bofo batar fohuk ba malu. Fohan dia kuma malu. Homo culturalis. Walu homo faber. Keta dun mata keta boso. Oye kapasidade, ita timornia kapasidade barak. Ita ne bele halva. Politiku serne, ne? Politiku serne. Ida senior te musu, ne? Mas musu tamba, 24 anos, sirene luta ulu. Luta to prepare ikus mai, senior te ne hanesan chavida, atu bele halva dit conclusão. Halibur ho tutu, tamba nema condição atu Portugal ho Nações Unidas apoia ita. Mas bem, itania técnica, itania tática. Mauras mozorta ni nia lá tem cala na tutoba renebe, renebe, vade ita, hau precisa ba colher ho nação de nia, sai avião, baana. Lá hanui de nao tem que ba hele renebe, que hele renebe lá ita interesse. Mas bem, buca para tu bele manam povo ita ne. Nem ita colhia quando vai sair, quando vai, itania usa itania matene, onde consegue itania objetivo sira. Mas vê matene que não vê itania, que tá bosso. Hareba onde fua, onde laran. Homo faber, artista, husik. Bot dia que não vê, mas que maroma que foi onde, ou desenvolve, ou colhia sai, ou foi halo. O ensino com o bosso conhian. Sia homo ludens. Então, tudo não tem que buscar tática. Há nesse treinador, sira. Há nesse jogador, sira. E tem que buscar tática, e não é mesmo a guia que lhe vai estar para ir também a manar.
Aí vê que tu vai jogar, falei, vai manefene, manelain, né? Com fuancia. Que tá cara que é macelo que nem acaba. Que tá joga, mos maroma. Cursei que nem tá rona maroma, lhe foi uma semana ainda, né? How los messias? Messias sem mai. E tem nada para bolo, mas aí ele é um maroma. Quando ele é um maroma, ele é um maroma, ele tá fazendo lá to. A neve tá joga, mas bem joga de dia. Haré de dia. Nem mata, nem tiro bane, tiro los. Abel tiro arbiru di lai te lah kung kur kartus. Ah, ikus mai to sanulu ite ni direito ne be halu ite ema sai ema ne be iha religião ema ne be iha fiar ema ne be rengkat maromak ni oan. Ah, ide ne mak marom ni kung fuan sanulu.